Sentiu alguma diferença na tua vida, no teu modo de ser, de se comportar antes e depois da polícia? Você sente que é uma pessoa diferente Cara, ou não? com certeza. É? De uma certa forma você muda, você é obrigado a mudar, certo? Eu sou um cara muito brincalhão, gosto de fazer muitas amizades. Eu sou um cara que procuro ser gentil e educado com todo mundo que merece minha educação. É claro, tem uns que não merecem, então vai receber meu outro lado, né? Então, nós temos que mudar. Todo policial, ele não pode estar tem que estar sempre em lugares diferentes, em comportamentos diferentes, entendeu? É claro que entre os seus amigos, os mais chegados, tudo tem que mudar, né? Porque ele já sabe quem você é, como você é. Pô, eu acho que você tem que ser uma personalidade forte, né, cara? E eu tenho essa personalidade forte. Porém, pô, aqueles hábitos, aqueles lugares que a gente costumava ter quando era antes de ser policial, já não tá, né? Não posso já me parar em qualquer barzinho, entendeu? Eu já não posso frequentar qualquer lugar. Ficar andando na rua muito de bobeira. Pô, à tarde virando noite e tal, não dá, né, cara? Indo Entendeu? ver jogo de futebol, voltando na rua. Não sei Pois se é, tô. loucura. Então, infelizmente, a gente é obrigado a mudar, entendeu? Então a polícia te transforma realmente. Entendeu? Agora, claro, né, cara? Tem colegas nossos que acham que quando entra pra polícia, o cara vira a cabeça mesmo. E tipo, pô, meu irmão, eu sou polícia, cara. Vou falar com qualquer um, não. Fica arrogante, fica ignorante, até com os próprios amigos. E eu nunca gostei Ah, disso, cara. isso aí não tem nada a ver. Entendeu? Eu nunca gostei disso. Eu, tipo assim, se eu, você, meu amigo, me conheceu, estudou comigo, de repente passou por mim. Pode falar, cara, que eu vou falar numa boa, entendeu? Pode ser que de repente, por muito tempo, sem ver, eu esqueça o nome, ou então de repente não vá lembrar de algum lugar, mas se falar comigo, cara, eu sou um cara que conversa com todo mundo muito bom, muito bem, cara, entendeu? Agora, eu sou aquele avesso à mudança, tipo, meu irmão, deixar de falar com uma pessoa porque, ah, sou polícia. Imagina, sou sargento do BOPE, sou do BOPE. Tudo BOPE, Vou sou me achar o caveira. melhor que todo mundo. Ah, os Ah, meu PM irmão, da rua aí também. eu sou bambambam, não, É, não é isso não, Deus me livre, cara. A gente tem que saber o seguinte, a vida, cara, é uma via de mão dupla, né, cara? Então, meu irmão, aqui tu tá sempre, o mundo dá voltas toda hora, né, cara? Entendeu? Então, pô, você tá aqui ajudando as pessoas e tal, e pô, lá na frente, tudo isso pode se reverter e algo é bom para você. Agora, se tá o cara que é arrogante, mal educado, ignorante, lá na frente, cara, na hora que você precisar, as pessoas vão virar as costas para você, irmão. Entendeu? Infelizmente, então acho que a gente tem que pensar sempre no próximo. Entendeu? Porra, ser educado, ser gentil, pô, não custa nada, cara. Entendeu? Até eu, quando eu tô na favela guerreando, entendeu? Pô, chego na casa de um morador, porque as pessoas que moram na comunidade, eles são muitos, tem muitos moradores de bem, que de repente não tem condições de morar em outro lugar, ou então já está ali há muitos anos, entendeu? Mas são de bem, são trabalhadores, estudam, querem melhorias também para a vida deles, entendeu? E aí, pô, tu chega lá pô, vai tratar mal a pessoa? Pô, não dá, né, cara? Então a gente tem que tratar as pessoas bem, trazer a população pro nosso lado. Entendeu? Mostrar o lado bom. E pro inimigo, compadre, é força total. Não tem Não conversa, tem conversa. É força né? Não tem total. pombinha da paz, não Nada, nada, nada. tem. Não tem conversa. O tratamento é diferenciado. Entendeu? Agora, para as pessoas de bem, cara, é educação, gentileza. Ou como eu dizia, gentileza gera gentileza e assim vai, cara.